Bem, amigo do Grupo Equinox, agora a segunda parte do vídeo, já finalizando. Depois de uns 6 minutos, você veja que maravilha, a prata toda limpinha. Agora vai colocar... Dá uma lavadinha aqui. Dá uma lavadinha. Olha lá. Lavadinha. Tem que ter feito tempo real para não parecer. Bota um detergentezinho. Detergente. Um pouquinho, só para tirar... Coloca a marca, viu, pessoal, para não fazer propaganda. Vamos ver o milagre da... A limpeza da prata. Tem outra aqui. Pode não, tem duas só. Pode ligar, Marcelo, por favor. Então, vamos ver como é que ficou. Só lembrando que Márcio trabalha muito tempo como origem. E essa experiência foi adquirida em trabalhando, né, com a peça da prata. Vou pegar um papel aqui. Eu não vi ainda aqui no grupo ninguém. Papel exemplar, né? Vamos ter um companheiro só, Matheus. Tá aqui. Tem Marcelo assessorando aqui. O Marcelo, Fera. Leão. O leão. Bota aqui, ó. Bem, pessoal, então, bota aí em cima. Galera, olha que maravilha. Brincadeira, né, rapaz? Um negócio desse. Sem edição, sem nada. Olha pra lá, olha como, Marcelo. Tão simples, a gente, com tanta dificuldade, pessoal. Olha que coisa linda. Ele tava preto, cara. Então, galera, essa foi a contribuição aí pro nosso grupo Equinox. Né, talvez, não sei se vai dar certo postar diretamente no WhatsApp, mas eu vou postar no YouTube. Valeu! Pronto. Ai, não, sai da cor.